Não é a primeira vez que uma empresa privada tenta virar proprietária de um domínio na internet com indicação geográfica. Outros grupos privados também estão tentando registrar sufixos como ponto Patagônia, o que prejudica a Argentina e o Chile, e ponto Shenzhen, relativo a uma das maiores cidades da China. No caso do domínio ponto Amazon, o prejuízo seria para os 8 países amazônicos. Na prática, esse registro de domínio na internet significa que se alguém realmente da região amazônica quiser lançar um site como, por exemplo, cupuaçu.amazon, não vai conseguir, a não ser que a empresa dos Estados Unidos autorize ou então alugue esse direito. O nome Amazônia é uma identidade, é uma cultura. Tem a ver com não somente uma referência geográfica, mas também o modo de viver. Na nossa visão dos países amazônicos, só deve ser usado esse nome em benefício da região como um todo, levando em consideração interesses das comunidades, a questão ligada ao patrimônio cultural, ao patrimônio geográfico, e isso não estaria contemplado nesse pedido da Amazon. A campanha foi lançada pela senadora Vanessa Graziottin. Ela alega que os interesses amazônicos não podem ficar subordinados a questões comerciais de uma empresa específica e garantiu que os governos da região vão reclamar nos órgãos internacionais apropriados. A ICANN, que é uma empresa sem fins lucrativos, tipo uma ONG americana, ela tem 3 órgãos de assessoramento e entre eles o GAC, que é o que representa governos de todos os países do mundo. E essa nossa petição é para ser encaminhada ao GAC, porque se o GAC abraçar a nossa proposta, nós temos toda a chance do mundo de não permitir com que isso aconteça. Outros senadores da região amazônica também participaram do evento, inclusive o líder do governo no Senado. O uso da Amazônia, do nome Amazônia, como uma propriedade, como um domínio da internet, de forma a explorar economicamente, comercialmente, só pode ser por oportunismo. Principalmente quando uma empresa que não pertence à nossa região, que não vive na Amazônia, que não contribui na Amazônia, faz isso por marketing e por absoluto oportunismo empresarial. Isso já aconteceu com vários outros nomes da Amazônia, como cupuaçu, que foi patenteado, mas caiu, como a ayahuasca, e agora a gente tenta impedir que esse nome se torne um domínio exclusivo privado.